Sejam bem-vindos a mais um programa Nossa História, Nossa Gente. Que bom é ter você na nossa sintonia. Seja através do canal 10 do Sistema Cabo Supermídia, a TV Votorantim ou também pela internet. Então, a partir de agora, aproveita. Estamos ao vivo entrando nos lares de Votorantim e você pode ligar, pode participar. O nosso telefone 3247-1010. Ligue, participe, deixe a sua mensagem, aproveita, fala se está gostando do programa. E além de você ligar e participar, ao término do nosso programa, nós estaremos sorteando esses dois livros, volumes 1 e 2 do Nossa História, Nossa Gente. Você pode, olha só, conquistar através do sorteio que acontece todas as sextas-feiras, a partir das 19h, nós temos aí o sorteio para você faturar, então, portanto, gratuitamente. Outra opção é se dirigir até a sede da Apevo. Apevo de segunda a sexta, das 8h às 5h da tarde. Não fecha para intervalo. Cada exemplar é R$ 25,00, totaliza então, portanto, R$ 50,00, vem num box, numa caixa lacrada, ao todo 300 fotos antigas de Votorantim e também a presença dos 100 primeiros homenageados desse projeto de valorização da história de Votorantim. E hoje nós estamos no programa de número 129. O objetivo é 150 programas, então nós temos aí mais 21 programas para serem feitos. Aí nós vamos finalizar o projeto lá por volta de março, quando lançaremos o volume 3 do Nossa História, Nossa Gente. Gente, então acompanhe também pela internet. Nosso endereço é muito fácil, é www.tvvotorantim.com.br. Então, olha, tvvotorantim.com.br. Você acompanha a nossa programação simultaneamente e aproveite para divulgar quem não tem o sistema cabo, supermídia na casa. Acompanha pela internet, vai se deliciar. Além de acompanhar ao vivo a programação, também pode conferir lá dentro os links desse site, rever os programas que foram apresentados, os 128 programas anteriores. Legal, gente? Então seja bem-vindo e dizer também que nós temos a coluna na Gazeta de Votorantim. Todo sábado, confira a página inteira para você, tudo isso para relembrar a história de Votorantim. Chegou o momento de apresentarmos o nosso convidado enquanto você vai ligando o 3247-1010. Olha, muita história para contar. Ele foi vereador, foi membro fundador do Clube de Serviços Lions Club. Ele foi, inclusive, o segundo presidente do LIVOFU, que é a Liga, deixe-me ver, atenção, LIVOFU, Liga Votorantinense de Futebol, procede, né? Então tá bom demais. Gente, muito tempo morando na Vila Operária, lá do bairro, do querido bairro, a Vila Operária Votocel, e trabalhou muito tempo também na fábrica papeleira Votocel. Esse vai ser o nosso tema de hoje. Ele é uma pessoa muito agradável e muito conhecida em nossa cidade. Para nossa alegria, a presença dele, o nome também é longo, hein? Abílio Alves Correia, sem o I, de Toledo Neto, o popular Abílio Neto. Seja bem-vindo ao programa. Muito obrigado, César, pelas suas palavras. Em lembrar um pouquinho da gente, vim aqui contar o que foi a minha vida em Votorantim. Nasci aqui em Votorantim, nasci na Chave, morei na Barra Funda, morei em Santa Helena, morei na Mutucel, hoje moro no Jardim Catu. E a Votocel foi para mim uma das coisas mais primordiais da minha vida, da minha família, inclusive. Criei meus filhos e alguns deles ficaram, um deles ficou na Votocel trabalhando. E a Votorantim foi, para muitos aqui na nossa cidade, tinha um complexo que agradou e trouxe muitas famílias para a fábrica. Inclusive, a Votocel se olhava e quem trabalhava eram os pais, eram os filhos. E era uma coisa inusitável, que hoje você não vê mais, né?
São as primeiras palavras do nosso convidado homenageado de hoje, Abílio Neto, e o tema é Votocel, com a sua Vila Operária e também a sua fábrica. E a gente aproveita para dizer para você que você vai poder ligar, deixar a sua mensagem e todos os recadinhos anotados pela Lorena, com todo o suporte da nossa produtora Gisele Leite e o Gabriel Cesário. Esses recadinhos serão repassados para o nosso homenageado, que depois vai se deliciar curtindo, então, portanto, a sua mensagem, você que está ligando o 3247-1010. Por falar em mensagens, olha só, já chegou as primeiras ligações de hoje. Vamos aproveitar então, mandando um abraço. Alô, Clarinês Clemente Del Moral. A Clarinês, nossa amiga moradora do bairro Jardim Serrano. Abraços ao César Silva, para a esposa Cleusa, que é a esposa do nosso homenageado, e também ao nosso querido Abílio Neto. Aproveita, um abraço para a Clara. A Clara é companheira de luta em todos os tempos, né? No Lions, no leonismo, na política. É uma amigona mesmo. Obrigado, Clara. E uma curiosidade, Neto, ela faz parte do Lions Clube. Então, a esposa, né, no caso do participante do Lions, é domadora. No caso dela, qual é o nome? Nós, homens, somos companheiro leão. E ela, como é viúva, ela é companheira leão. E minha esposa é domadora. Ela é companheira leão. Então, um grande abraço para você, Clarinês, um beijo no seu coração. Seja bem-vinda e continue com a gente, hein? Também ligou a Madalena Souza. Alô, Madalena, da Vila Vasques. Grande abraço, não perde um programa Nossa História, Nossa Gente. Ela aproveita, faz questão de ligar, mandando um abraço para o César Silva, para você também, e ao Abílio Neto. Legal, participação também da Lindinalva. Lindinalva, moradora do Jardim Paulista. E ela também manda abraços para o César Silva, para o Abílio Neto, e também oferece o programa para o grande amigo Labrego. Olha só, que bacana, hein? Um abraço também para o Labrego, que deve estar acompanhando o programa, né, Lindinalva? E quem também ligou da cidade de Salto de Pirapora, acompanha pela internet, ele está se deliciando. Sabe por quê? Ele trabalhou e morou ali no Votocel, né? Estamos a falar do Valmir Camargo, Valmir Santi Camargo. Irmão do Pezão. É. Do Edo. Você viu aqui, ó, tá lembrando, claro, de você. Tá pai, mandando um abraço pra você. O pai dele foi funcionário comigo, né? Depois os filhos acompanhando. Como disse antes, o pai trabalhava e os filhos vinham depois. Todos eles, da família Santi, trabalharam no Votocel. Mas ele é um amigão. Então aproveita, gente, faça como eles. Gente de Votorantim, gente também moradora de Salto Pirapora, ligando, participando, é o 3247-1010 à sua disposição. E aproveitar para curtir imagens marcantes como essa que você está vendo na tela, que aproveita para adornar aqui o nosso cenário daqui a pouquinho com as primeiras imagens que retratam Votocel. Antes, porém, vamos mostrar a foto da ganhadora, que ganhou o sorteio do último programa Nossa História, Nossa Gente. Fomos até a rua Savoia, bairro da Chave. Ela mora pertinho do Manga. Alô, Michele, grande abraço para você e sua família. Ela que é esposa do Peninho. O Peninho está do lado ali de camisa amarela ali. E também aproveita nessa foto também para mostrar a filha, a Luana. E a vizinha também participou da imagem, a Kathleen. Então, um grande abraço para vocês. Estivemos na casa nesta segunda-feira entregando os livros, esse presente do nosso programa para vocês que ligam 3247-1010. E ainda hoje, mais um sorteio dos dois livros para retratar esses bons momentos aqui com a história de Votorantim. Gente, agora chegou o momento de dizer que há 48 anos atrás, Cleusa e o seu esposo Abílio Neto, eles entravam no clube de serviços, o Lions. Lions Clube de Votorantim, ajudando a fundar o clube. E algo muito interessante, até hoje eles permanecem ativos no grupo. Claro que um ou outro casal foi saindo, às vezes de repente mais alguém falecendo, enfim, foram surgindo alguns problemas que é natural no transcorrer da vida. Mas Abílio Neto e Cleusa permaneceram firmes. Vamos mostrar três imagens que retratam muito bem essa bonita história, uma história marcante. Aí vocês estavam numa festa da primavera lá, ô Abílio? Baile do Havaí. Ah, é? Promoção do Lions. Sucesso absoluto, bro.
as festas do lar sempre foram um sucesso absoluto. Todo mundo chique, muito bem animado aí. Todo mundo florido. É. Próxima imagem agora, que mostra o casal ativo. Que aí festa? Aí é festa da cerveja, no Clube Atlético Votorantim. Você ali estava todo sorridente, mas... Eu e a Cleusa. É. Aí o show não tinha começado ainda. Ah, tá. Então fica mais sério. Depois toma um show, mas melhora, né? Aí já relaxa, começa a sorrir, bater papo. E é tradicional na cidade, né? É. Todos os anos tem. E o mês que vem, de novo, também tem. Então vamos participar, viu? E a última imagem dessa sequência, olha só. O casal também participando de atividades que representam o Votorantim. Aí são as convenções anuais que o Lions promove. Essa aí lá em Águas de Lindóia. Esse é o desfile que a gente faz, o desfile cívico, que é uma homenagem dos componentes do Lions, para que você se discuta todos os problemas depois na convenção. Mas aí é a hora do desfile. E a gente aproveita, então, nessas três imagens que mostramos, aproveitar, porque o tempo é curto, não tem intervalo comercial. Aqui a gente vai direto 60 minutos, mas a coisa vai passando tão rápido. Então, aproveita, Neto, convida aqueles que querem, de repente, conhecer o Lions, aqueles que conhecem algum casal participante, como é que é buscar informações, quando acontecem os encontros de vocês, o que vocês mais fazem de positivo para a cidade de Votorantim? Então, a história do Lions na nossa cidade vem de, como você acabou de falar, dia 4 agora de outubro, domingo, vão completar 48 anos. O Lions foi fundado em 4 de outubro de 1967. Eu tinha 28 anos. 45 casais de Votorantim foram escolhidos, foram convidados para ser leão e domadora. E naquela época, Sorocaba tinha somente um clube de serviço, que o Lions é clube de serviço. Hoje Sorocaba tem 5 clubes, nós temos um só. Mas naquela época nós conseguimos reunir 45 casais que trabalhavam na Votoran, na Votorantim, na Votocena, na Metidieri. E esse pessoal todo fizeram parte do Lions. Tinha gente da Botocel, da Metidieri, todos eles, enfim. E a gente fizemos várias promoções, várias encontro mensal, muita coisa. Pedro Rangel, ex-prefeito, fazia parte, Zé Capadeira fazia parte, uma playa grande de pessoal. Então hoje no Lions, só tem eu e a minha esposa, a Cleusa, que somos integrantes do clube. Os 45 casais que fundaram o clube. Muitos deles, a maioria, faleceram, sem dúvida nenhuma. E a gente está levando lá com outros companheiros que adentraram depois. Outras domadoras, outras companheiras de leão. E o Lions, desde que o Lions foi fundado, nós começamos fornecendo enxovais para crianças recém-nascidas, famílias necessitadas, entregando enxovais lá no hospital, onde as madres repassavam para as mulheres que davam à luz e não tinha necessidade do enxoval. Nós começamos desde a época de 1967 a fornecer isso para o hospital e até hoje nós fazemos isso. O Lions fornece hoje mais ou menos uns 180 enxovais por mês. Quando você fazia outras promoções essas, você também fornece alguma coisa. Mas o principal do Lions foi isso, sempre foi isso. E é caro, montar um enxovalzinho para criança com banheirinha, com todos os apetrechos, fica muito caro para você manter mais, fornecer para mais gente. Mas o Lions até hoje faz essas coisas, as promoções nossas são para isso. Nós temos nossa reunião mensal, que são os jantares de todos os membros do Lions, onde que esses jantares são custeados pelo dinheiro que nós pagamos da mensalidade. E o dinheiro das promoções que nós fazemos é usado justamente para o município, para pessoas do município. Tá, então, palavras de Abílio Neto falando da importância do Lions Clube de Votorantim. Muitas ligações, mais participações. Alô, Lúcia Xavier, nossa diretora da Escola Comendador Pereira Inácio. Ligou pra gente, moradora do Jardim Archila, esteve conosco no último programa Nossa História, Nossa Gente. Inclusive foi muito bacana, também deu muita audiência. Estamos mandando abraços aqui pro César Silva e também para o Abílio Neto. Encaminhei, viu, o DVD para você, viu, Lúcia? Legal, na sua escola, hein? Também participação
participação do nosso querido e amável Tomás Jimenez Martins, lá morador da rua Maurício Fômia. Abraços para o César Silva e também para o Abílio, morador do Parque Bela Vista. Manda abraço para ele também, né? Tomás é companheirão, eu estou devendo uma visita para ele, viu? Faz sempre um encontro com o Tomás. Frequentei muitas vezes a Rádio Cacique com ele, me entrevistando quando estava no esporte, com a Taça Motorantim, um monte de assuntos. Tomás é um companheirão. Obrigado, Tomás. Legal, também ligação do Serginho, Sérgio Martins do Jardim Paulista. Alô, Serginho, que também fez história no apito, é isso mesmo? Serginho também é um esportista de primeira linha. Obrigado, Sérgio. Legal, manda um abraço pra gente e vamos retribuir para você também, Serginho. Já também aqui no centro, a participação do Góis, é o Benedito de Góis Vieira, que também é vanguardeiro, assim como você, né? Somos vanguardeiros juntos, corremos atrás da emancipação dessa cidade aqui. Que legal. Então, Góis, um abraço para você também. Estamos retribuindo. Quem ligou também agora da Vila Dominguinho é o Priminho. Alô, Priminho. Primo Fidêncio. Ele está mandando abraços aqui para o César Silva, para o Abílio Neto e também para o grande amigo Saldanha, o nosso cinegrafista. Valeu, Priminho. O Priminho tirou muitas fotos com meu pai, era juiz de paz. É. Ele repete até hoje os mesmos gestos, a mesma palavra que meu pai fazia como juiz de paz. Ele encontra comigo e ele vem imitando meu pai. Obrigado, primo. Legal. E a participação também da Edileuza, juntamente com a Nadir, do bairro da Chave, que manda abraços especiais para você, Abílio. Obrigado. Que legal. Então faça como eles, 3247-1010. Dando sequência, gente, 1983 estreava na Câmara Municipal de Votorantim o vereador Abílio Neto. Ele ficou lá de 1983 até 1992, portanto, sendo vereador da 5ª e da 6ª legislatura. Vamos mostrar duas imagens que retratam a presença dele, o Abílio Neto, neste momento. Aí, esse quadro, ele está posicionado na sede do Poder Legislativo de Votorantim. Tem a foto de todos os vereadores e tem também, entre eles, a presença aí do Abílio Neto, gente. Agora, ele está no cantinho da segunda linha. Quem está observando aí no seu televisor é o primeiro. Então, da esquerda para a direita, na segunda linha, é o Abílio. Próxima imagem agora é do quadro seguinte, da 6ª legislatura. E o Abílio, mais uma vez, na segunda linha, é o primeiro da esquerda para a direita. Esta, portanto, é a imagem que representa a 6ª legislatura do nosso município. E com certeza agora, Abílio, dizer que foi muito bom ter sido vereador no momento especial da nossa cidade, né? É, a gente... Eu nunca almejei política na minha vida. Mas naquela época, em 82, nas eleições, eu trabalhava na Motocel e tinha muito pessoal, muita gente, amigo, que incentivava a gente a sair vereador. Mas naquela eleição, o Rubens Mesada, que era vereador, trabalhava na Motocel, saiu candidato a vice-prefeito do Zeca Padeiro. Então, eu fui convidado a sair candidato a vereador e acabei tendo uma votação expressiva e pegando o mandato. Foi o primeiro e único mandato de 6 anos em Votorantim, de 83 a 88. Daí, na próxima eleição, que o Zeca Padeira foi prefeito, eu fui reeleito junto com o Rubens. Fomos o candidato a Votocel, praticamente. E a Votocel acabou elegendo eu e o Rubens. Eu tinha o meu lado de propaganda, que posso falar que é propaganda, que eu trabalhava muito com esporte, no futebol de salão, e o Rubinho também no futebol de campo. Então, nós usamos muito isso para cativar os amigos e receber os votos. Prosseguindo, gente, no dia 26 de junho de 1992, entre as atividades desenvolvidas por Abílio Neto, ele foi o autor do projeto que permitiu com que o título de cidadão votorantinense chegasse às mãos dele, Antônio Hermílio de Moraes. Vamos mostrar a próxima imagem, começando pelo quadro. Este foi, portanto, né, a parte visual do quadro que foi entregue às mãos de Antônio Hermílio de Moraes, que esteve na cidade de Votorantim, na solenidade do Clube Atlético Votorantim. Próxima imagem também vai retratar, olha só, a entrega, portanto, deste quadro
para Antônio Hermírio e dá para ver de fundo também o irmão dele, José Hermírio de Moraes. Nós temos mais uma homenagem entre as fotos. Próxima foto, vamos mostrar também agora os três filhos que tiveram questão de estar presentes ali, filhos do Antônio Hermírio de Moraes, também presentes ali no Clube Atlético Votorantim. E mais uma imagem mostra a seguinte imagem agora, o discurso de agradecimento, né, pela iniciativa de Abílio Neto em ceder o título de cidadão votorantinense, aí o discurso dele. Então, portanto, um momento também especial, porque lotou o Clube Atlético, né, Abílio? Bem, o César, naquela época, Votorantim era muito difícil alguém ser agraciado com o título de cidadão. Eu acho que uma das falhas da Câmara Municipal, ultimamente, tinha-se, agora parece que parou um pouco, a entrega de títulos de cidadãos hoje parece mais uma politicagem do que você homenagear quem de fato precisava ser homenageado. Primeiro, na época, o padre Piva, os dois empresários que vieram comprar a Mitidere foram homenageados, pessoas de gabarito. Primeiro foi o Zé Hermílio de Moraes, então ele foi o quarto a receber o título de Votorantim. O título não era dado a esmo, tinha praticamente um consenso da Câmara em escolher pessoas que se dedicaram pela cidade. Depois, quando eu fiquei 10 anos de vereador, e sempre foi assim, depois que eu saí, eu notei que vamos homenagear fulano, e vai dando título, acho que a ideia não é essa. Tem que ser um título, pessoa que faça alguma coisa pela cidade, não é necessário ser empresário. Tem que ser alguém que fez alguma coisa na cidade, uma obra social, se dedica. Clarinês, por exemplo, é uma pessoa que merecia um título, então eu penso muito nisso. Então o doutor Antônio foi uma conquista que o Votorantim se engrandeceu, cresceu muito mais do que ele que recebeu o título. Que bacana! Programa Nossa História, Nossa Gente, ao vivo todas as sextas-feiras, a partir das 7 horas da noite. O reprise é no domingo, 10 da manhã. Então pode avisar, se você perder na sexta, avisa aí o pessoal da família para curtir no domingo, 10 da manhã, tem o reprise para você. Quem ligou para a gente? Clélia Carrara, do Centro de Votorantim, está dizendo para você, Abílio. Antes dizendo abraços para o César Silva e para o Abílio, e complementa dizendo, Abílio é uma pessoa muito querida. A Clélia é suspeita, minha cunhada. Irmã da Cleusa, né? Bacana, legal, bacana a presença da Clélia ligando pra gente e também esteve conosco aí há pouco tempo atrás. Na também, festa junina. Isso, durante a festa junina também como uma das convidadas do programa Nossa História, Nossa Gente. E ela é companheira de onde do Live também. Também, né? Também. Bairro Votocel, nosso representante agora é o Júlio Savioli, que manda abraço pro César Silva, retribuímos, e pra você também, viu? Grande goleiro de salão, de campo e salão, Júlio. Era bom mesmo? Não era tão bom assim, né? O Júlio é boa gente. Obrigado, Júlio. Legal, legal. Olha, mais participações. Alô, doutor Claudinei Fernando de Paula Ribeiro. É outro, né? Suspeito. É verdade? Muito amigo. É, tá elogiando você aqui também, mandando um abraço especial para o Abílio e também para o César Silva. Para você também, doutor Claudinei Fernando de Paula Ribeiro. Que legal. E a Ana Beatriz... Parque Bela Vista dizendo, parabeniza pelo programa maravilhoso. É um trabalho muito legal que está sendo feito para garantir a memória de Votorantim. Olha que bonito. Ana Beatriz só tem 10 anos de idade e é uma entusiasta do programa. Participa, acompanha, vibra com a família. Grande abraço para você, viu, Ana Beatriz, participando conosco aqui do Nossa História, Nossa Gente. É só ligar 3247-1010. Gente, tem gente perguntando, César Silva, queremos que fale do bairro Votocel. Pois bem, fizemos uma introdução com o homenageado. Vamos agora para uma imagem aérea, gente. Vai pegando o baldinho e o lenço para chorar um pouquinho aí, para relembrar. Vamos mostrando imagens agora. Olha só, essa imagem é fantástica. Olha só, tem gente que vai curtir, vai pegar até a lupa para observar atentamente. Dá para ver a vila. Dá para ver a fábrica. A fábrica à esquerda. O que dá para dizer dessa foto dos anos 70, Abílio Neto? Ali à esquerda a fábrica, né? E à direita, aqui embaixo, o rio. À direita, algumas casas da vila e aquela estrada lá que você tem entrada e a saída. Aquele terreno
descampado lá hoje é a empresa que tá lá, de polipropileno que se instalou lá. A Vitopel. A Vitopel, está naquele terreno. Mas essa foto é uma foto inusitada, eu não tinha visto, não. Foto aérea, gente. Muito bonito. Anos 70. Olha, não foi fácil. Eu entrei na produção em 57. Gente, não foi fácil. Eu consegui um slide do nosso amigo Roberto Galli, fui lá em Sorocaba, mandei revelar só para trazer essa foto, mas ó, fantástico. Nunca foi aí publicado algo semelhante. E já que estamos mostrando a parte aérea, vamos entrar no bairro agora, vamos relembrar, vamos mostrar mais duas imagens que mostram um pouquinho como é que eram as casas ali, porque agora mexeram, reformaram, enfim, agora já não é mais Vila Operária, mas enfim, deixou muita saudade para todos aqueles que, como Abílio Neto, moraram lá. Vamos mostrar mais duas imagens. Olha só que bacana. É, veja bem, quem podia falar melhor foram meus filhos, que brincaram nas ruas do bairro à vontade, né? Os quatro meus filhos tinham um campinho ali perto, depois tinha ginásio de esportes, ficavam brincando na rua, jogando bola, não tinha condução que passava, eram raros os ônibus que passavam também. Então a criançada explorou muito a vila. Essa aí era as casas da rua Bila, na rua que eu morei, inclusive. É. É. Bem arborizado? Bem arborizado. Essa casa é a casa do Germano. Tem mais uma imagem. Próxima imagem, então, vamos conferir, ó. Acho que nós moramos... Eu estou recebendo a Cleusa aqui comigo, hoje, a minha esposa. Moramos na segunda casa ali. Aqui é a casa de esquina, a nossa casa era a penúltima. Ó, imagens que você lá não tinha fundo, visto, lá no fundo, né? Era faro, não conhecia, não. Não tinha visto. Só lembrava no coração. É, olha só, muito bacana, gente. Então, um bairro bem gostoso, bem agradável. E vale a pena destacar quanto tempo você morou lá? No Botossel, em torno de 20... 28? Mais ou menos, 26 a 28. E o que dizer, então, daquela agitação gostosa, pessoas indo trabalhar, pessoas voltando da escola, enfim, a criançada brincando na rua, o que dizer daquela vila que todo mundo se conhecia? A Botossel, você tem razão. Quando nós, para provar que todo mundo se conhecia, quando nós casamos, acho que quem tinha televisão na vila, nós fomos terceiro, fora do Turbido Mortara, o Hélio Patacino, nós tínhamos televisão na minha casa. E a televisão estava começando naquele tempo, em preto e branco, chuviscado, a novela A Moça Que Veio de Longe. E os amigos nossos, o Tonica, o Marilu, o Mário Barros, a Ezra, os amigos vinham assistir a novela em casa. A gente fazia um lanche sempre em casa e curtia a novela. Durante o dia, as peruas das fábricas levavam os meninos para a escola de Sorocaba, escola de Mutirantim. E eu passei de gente que morava na vila, em frente à minha casa, que saía para almoçar às 11 horas, voltava ao meio-dia, saía às 4h30. Então, esse passeio de gente ali era o dia inteiro. Depois das 4h30, quando fundou o ginásio, o esporte, passamos a todo mundo brincar no ginásio. Tanto os adultos, os idosos e a mulher criançada. Mais ligações no 3247-1010. Ligou pra gente Roberto Ruiz, morador do bairro da Chave. Abraços pro César Silva, a todos da TVV e também em especial para o Abílio Neto. Obrigado. Que legal. Também da Vila Guilherme nós temos a participação. Alô, Ângela Maria, com toda a família acompanhando e manda abraços para nós e retribuímos a todos vocês, viu? Quem também ligou foi o Puda, o Cláudio Alarcon, que atualmente mora no Rio Acima. Está dizendo abraços para o César Silva, para você, viu, Puda? E também para o Abílio Neto, dizendo Abílio Neto foi o treinador de futebol de salão, né? E Cláudio. Cláudio é o Puda. É ele. Então você foi o treinador de futebol de salão do Cláudio, dele? Quando o Botossel montou a equipe de futebol de salão, a primeira equipe que não ganhou o Cruzeirão, mas que teve várias conquistas, o Puda jogava comigo junto. O Isa não tinha aparecido ainda. Fico, Eliseu, o Puda comigo. E o Lúcio era o goleiro. Depois que o Isa apareceu, eu tive que ficar só de técnico e deixar o Isa jogar, porque não tinha jeito. O homem jogava muito, né, pô?
Parece que daqui a pouquinho tem uma foto do Puda jogando, hein? Daqui a pouquinho a gente vai mostrar, hein, Puda? Não vai chorar, calma, aqueles tempos realmente da saudade, né? Alô, Douglas Moraes da Vila Guilherme também ligou e participou no 3247-1010. Faça como eles, é só ligar e participar e ao término do programa concorrem também aos dois livros Nossa História, Nossa Gente. Muita gente na cidade já tem os livros. Abílio Neto, você já tem os livros na sua casa? Eu acho que não tenho ainda. Ainda não, olha só, gente. Então, o Abílio vai ligar aqui, vai começar a ligar o 3247-1010. Pode ligar e também, enfim, uma oportunidade, porque todos os nossos homenageados estão presentes nessas duas publicações. Vale a pena, então ligue, participe e concorra ao sorteio. Agora, chegou o momento de dizer que Abílio Neto trabalhou 32 anos na fábrica Votocel. Passou pelos setores administrativos, foi chefe do departamento lá de setor, lá da parte produtiva. Enfim, a pessoa que conquistou muitas amizades e com certeza vai poder ilustrar também este momento. Vamos mostrar agora mais imagens que retratam agora destaque. Fábrica Papeleira Votocel. Vamos conferir aqui no programa Nossa História, Nossa Gente. Mais imagens para retratar o tema de hoje aqui ao vivo na TV Votorantim. Vamos aí curtindo hoje aqui esses bons momentos. Olha só, vista parcial da fábrica Votocel. O que dá para ver aí, hein, Abílio? É, esse telhado aqui embaixo era mais ou menos onde ficava o setor de produção, acabamento e expedição. Ali já é a parte da caldeira, mais ou menos uma coisa assim. Aí era uma foto um pouco antes de funcionar, eu acho. Viu? Dá para ver a mecânica também, não dá? A mecânica seria aqui antes. Um pouquinho antes. Ela embaixo é viscosa. Essa foto é de dezembro de 72, próxima imagem agora. Aquele terreno baldio lá em cima continua sendo da fábrica de polipropileno que entrou. Isso. Olha só, a entrada ali, então, quando chegava ali, passava o cartão, passava por aquele corredor, é isso? Na entrada... Ali os galpões antigos, ali, aquela parte de baixo, né? Parte de baixo. Isso. Mas ali é o portão de entrada era ali. Isso, um pouquinho antes. Um pouquinho antes. Isso. Aí passava o cartão esse já. Esse caminhão tá atrapalhando um pouco. Ah, tá atrapalhando a visão. Olha, vamos ter que pôr Photoshop, dar um jeito. Tem uma imagem a seguinte que também agora vai ser bem bacana, bem interessante. Ali você é o escritório. Conhece muito bem. Escritório ali? Foi o escritório, onde eu comecei a trabalhar, fiquei um ano e meio aí, até sair daí para produção. Mas o escritório ali ficava o Dr. Mortara, era o Patacini, o Cassar, um monte de diretoria, né? Então a gente tinha acesso justamente aí para discutir os trabalhos de produção. Toda a equipe de produção reunia-se de manhã aí. E mais uma imagem nesta sequência. Vale a pena a gente conferir. Uma imagem lá do alto, dentro da fábrica. Dá para ver ali, né, um pouquinho ao centro ali. Já dá para ver ali, inclusive, a parte administrativa da fábrica. Dá para ver no cantinho ali direito a portaria. Se você olhar lá em cima, você vê lá no fundo o ginásio de esporte, tá coberto. Exato. Uma foto não é tão velha. Aquele todo grande, né? É, aquele lá é o ginásio de esporte, lá embaixo, tá vendo lá. Parte das casas também. Agora fala pra gente o que representou trabalhar na fábrica papeleira, como que era o relacionamento. Falam que realmente tinha crédito quando ia comprar no comércio de Sorocaba, porque antigamente os ônibus iam direto pra Sorocaba, né? Falar que trabalhava no Votocel, todo mundo crescia o olho, pagava bons salários, o relacionamento era muito bom, todos viviam como se fosse uma família. Não, você praticamente já forneceu todos os handicaps da Votocel. Ah, eu vou diminuir porque tá parecendo o Faustão. Tô me antecipando, né? Mas veja bem, a Votocel foi uma família mesmo e, de fato, o pessoal que trabalhava no tecido achava que ela era uma turma de elite que estava lá. E não era. A gente era amiga de todo mundo, Votorantim, inclusive o pessoal da Chave, que eu tinha nascido na Chave, eu conhecia o pessoal da Chave. O pessoal da tecido frequentava o clube da Votocel, que o ginásio de esportes existia. E lá mesmo, lá em festa da cerveja, teve vários artistas que vieram participar no ginásio do esporte, com eventos fabulosos, cheios de gente. Então é um carisma que falaram, um estigma que falaram desse negócio que de Votocel ser uma coisa mais chique. Não é, na época falavam isso, mas não tem nada a ver, não. Acho que
Mas, Abílio, uma coisa muito interessante, que a fábrica dava todo o suporte para as atividades do bairro. Então, precisava de uma reforminha, uma ampliação lá na EMEI, a fábrica fazia. Precisava de alguma coisa ali, de conservação, de manutenção na vila, a fábrica fazia, era isso? Aí você não tem dúvida nenhuma. As casas eram da fábrica, da indústria, então todas as manutenção, todas as operações eles faziam para a gente. Porque um cano de água que furava, um telhado quebrado, eles consertavam gratuitamente. Não cobravam aluguel, não cobravam água e nem energia. Simbolicamente? Não, não tinha nem isso. Não ia nada, nenhuma taxinha no nada, limite, nada. Na época não, no começo não tinha. Só posteriormente que começou, mas no começo não, bem tempo depois. Era lugar de gente feliz então? É. A China Chaves também não cobrava não, eu nunca soube disso não. Barra Funda, acho que não. Olha, Abílio, você está dando muita audiência. Olha só, quem ligou para a gente é a Milton dos Santos, morador da Vila Dominguinho. Olha só, abraços ao César Silva, para você também, ó, Milton. Né? Olha só, abraço também para o Abílio Neto e a todos. O programa vem de uma linha muito boa. Parabéns a todos. Ah, Milton, que bacana. Meu muito obrigado por você ser um entusiasta também, um grande apoiador aí dessa iniciativa. Porque todas as sextas-feiras nós reunimos aqueles que amam Votorantim para a gente curtir uma boa história, um bom bate-papo com os nossos homenageados e também as fotos, de modo especial, antigas. Olha só, quem ligou também disse que está assistindo na casa é a Aline. Grande abraço. A Aline é a filha do Tomás Martins. Nossa, adoro o pai. Toda vez que eu encontro a Aline, ela fala com orgulho da história bonita que o Tomás Jimenez Martins tem, com certeza, uma pessoa que, né, enche de orgulho toda a comunidade votorantinense, né? Eu acho que o pai dela já deixa ela orgulhosa demais, né? Ele é muito bom, Tomás é um companheirão. E ela fala, você entre meu pai e outras coisas, eu até paro de fazer as outras coisas para cuidar do meu pai, porque meu pai merece. Tá certinho. Que bacana, parabéns, hein, Aline? Se todos os filhos fossem assim, tão animados, nem dispostos a ajudar o pai, tava bom demais. Olha só, da Vila Guilherme, alô, João Batista, grande abraço para você, ligou para a gente. E também a Maria de Sales, também é moradora da Vila Guilherme. Abraços para o César Silva e também para o Abílio Neto, nosso convidado de hoje. Já que estamos aproveitando, Abílio, falando da fábrica papeleira Votocel, naturalmente, né, o trabalhador ele precisa ser valorizado. Aí chegava aquelas comemorações de 15, 20, 25 ou mais anos de trabalho lá como, né, participante ativo do processo de Fabril. Então vamos mostrar agora duas imagens que retratam essa confraternização. É quando os homenageados, os funcionários saíam ali da produção, saíam da parte administrativa e iam até a EMEI. Antigamente era EMEI, Escola Municipal de Educação Infantil. Iam lá então para essa confraternização entre os amigos de trabalho. Vamos mostrar, são as próximas duas imagens do programa. Bonita imagem, né? Com certeza, colegas de trabalho, né? É. O pessoal fazia as homenagens para os funcionários. E a foto está um pouco longe para conhecer o pessoal, mas o pessoal existiam essas homenagens lá. Mas a pessoal de diretoria fazia mais em São Paulo, né? Sim. Isso é, o pessoal da fábrica fazia mais ali. Então, o pessoal da diretoria sempre era chamado para a sede lá do Grupo Votorantim. Tem mais uma imagem agora que mostra um número maior. Então, aí que não dá para enxergar quase ninguém. Aí. Mas é incrível, né? E mostra realmente a preocupação de fazer aí uma confraternização toda bonita. E com certeza alguns ali. E falando em confraternização, nós fazemos ainda hoje, nos últimos anos, um jantar de final de ano dos funcionários, dos ex-funcionários e funcionários da Votocel. Que agora nós usamos sempre a primeira sexta-feira de dezembro. Nesse ano vamos fazer de novo e em torno de 80, 100 pessoas frequentam isso. Quer dizer, mas é uma confraternização nossa, própria, nada a ver com a empresa. Custeada pela gente, mas é uma coisa que não morre nunca. E por falar em morrer, gente, eu conversei com a esposa do Cassar, ela falou assim, olha, o Cassar, ele vai, César, nessas confraternizações de final do ano. Ele é o... Ele vai. Cabeça. Tem que ir, não adianta, né? Falou na fábrica Votocel, a gente lembra no Cassar. Já esteve aqui no programa o Cassar,
por questões de saúde, nós gravamos com ele para não perder o depoimento dele, né? Porque o médico, que inclusive é o cardiologista dele, é o sobrinho dele, falou: não é para sentir fortes emoções. E também já entrevistamos o Jair de Lima aqui. E a esposa do Cassar, gente, até é gostoso falar, viu, Neto? A esposa falou assim: César, é o momento de festa, final de ano, os amigos, de anos e anos de trabalho. Só que quando ele chega aqui, ele fica triste. Por quê? Mas por quê? Eu perguntei. Ah, é porque chega alguém e fala assim: ô, Cassar, você se lembra do passado? Fulano estava aqui com a gente. Ele morreu. Aí o homem está todo contente. Aí já fica. Daí depois, sabe aquele lá também? Você ficou sabendo? Também morreu. Nossa, gente, não fale em morte pro Cassar, gente. Porque, nossa, o homem já está numa certa idade, é o nosso patrimônio, né? Nosso baluarte lá da vida. Tem que falar só coisas boas, viu? Então, se tiver algum atentado que na hora do jantar vai ficar, não vai falar em coisa ruim, vai falar em coisa boa, né, amigo? O Cassar, quem começou essa reunião do pessoal? Reuniu um grupinho e convidou bastante gente e nós estamos fazendo de novo. O Cassar, inclusive, vai participar e vai dar a honra de ser o chefe maior da confraternização. Legal, gente. Ó, mais ligações. Ana Larcon, a filha da dona Zimar, dona saudosa Zimar Larcon, é moradora do Real Parque, ligou para a gente. Abraço para o César Silva e para você também, Abílio. Grande abraço para você, viu, Ana Larcon, para o esposo também, né, o irmão da saudosa Nair da Silveira. Também do centro, a participação do João Carlos, que manda abraço também para o César Silva e para você, Abílio. João Carlos, grande abraço, viu? Também temos a Lígia. A Lígia é filha do Português. Tá mandando abraço para o César Silva e também para você, Abílio. A Lígia, inclusive, mora lá no Votucel. Nós moramos quase que vizinho na Votucel. E o Português fazia parte também da equipe de esportes nossa, jogava futebol de salão. Temos também mais participações do bairro da Chave. A Rosa Celina também ligou, mandando abraço aqui para o César Silva e para você também, Abílio. Grande abraço, viu? Rosa Celina, ela que foi ganhadora do carro da Festa Junina. É. Sortuda! Legal, gente. Faça como eles. 3247-1010. Vamos mostrar agora mais imagens no programa Nossa História, Nossa Gente. Já falamos da fábrica, falamos também aí antes da Vila Operária. Vamos aí para mais uma sequência de fotos que retratam, portanto, a formação e o desenvolvimento do bairro Votucel. Vamos conferir, então, essas imagens tão marcantes que enchem os corações daqueles que moraram e conviveram aí. Essa imagem é a primeira para mostrar a entrada, a fachada, onde tem o ginásio poliesportivo da Associação Desportiva Votucel. Imagem recente, no dia de hoje, foi feita lá na frente. Agora, outra imagem é a seguinte, imagem lateral. Vamos para a próxima imagem, olha só, tá bem cuidadinho, né, Neto? Bem zelado, pintadinho, tudo em ordem. E agora vamos mostrar uma imagem interna, vamos entrar dentro do ginásio poliesportivo. Olha só como está nesse momento, também bem cuidado. E nos diga agora, Abílio, o que representa ali para a comunidade local e para quem morou lá, né, esse patrimônio que com certeza consagrou muita gente lá jogando bola e fazendo suas festas. Esse ginásio está vazio, né, nessa imagem, mas no nosso tempo não tinha espaço para que Votorantim assistisse os jogos lá. Não era só a Vila Votucel que assistia. Votorantim também subia na Votucel para assistir os jogos. Na inauguração, Corinthians veio inaugurar esse ginásio contra o Votucel. Naquele tempo nós não tínhamos um intercâmbio com muitas equipes de fora. Lógico que perdemos para o Corinthians, mas foi a inauguração. O Votucel inaugurou o ginásio do Votucel e do Votoré contra o Corinthians, dois jogos. Ganhamos, aqui nós perdemos no Votucel e empatamos lá no Votoré. Mas o público ia no ginásio, no dia de semana, nas quartas-feiras, tinha jogo da Federação, lotava esse jogo. A Federação Paulista mandava jogos nesse ginásio com o Votucel jogando aqui contra o pessoal de fora. Era uma maravilha isso aqui. E durante o dia, tinha os técnicos que ficavam lá, o Neco, que foi o baluarte também, que tomou uma conta da criançada, o Neco, o Amadeu, falecidos, os dois falecidos, que ia ajudar, colaboravam com o clube em fazer equipes menores. Hoje tem muita escolinha, tanto no futebol como no futebol de salão. Naquele tempo não, quem fazia esse treinamento era o pessoal nosso mesmo que fazia. E ali nasciam os craques para depois. E o grande sucesso que o Votucel teve depois.
É, vamos mostrar, gente. Vamos mostrar daqui a pouquinho o técnico Abílio Neto também como jogador. Fez história no futsal, assim como também o AD Votorcel também teve ali o futebol de campo que marcou aí, tendo o técnico Rubens Mesadre. E outro lugar também que era uma coqueluche e fez muito sucesso lá dentro da associação são as próximas duas imagens. Muita gente se deliciou ali nas águas das piscinas do Votorcel, gente. As famílias se reuniam. Esta é a primeira imagem. Ó, uma piscina grande, funda, né? Uma piscina espetacular, sempre cheia de gente. O Lions fez um desfile de moda com a passarela dentro da piscina, dentro da água. Para cima da água, lógico, ninguém se molhou, mas a passarela era na piscina. O Lions fez promoção lá. Fantástico. Coisa, eu não sei se tem isso, pessoal, alguém do Lions tem fotos desse desfile. Foi maravilhoso. Se tiver, manda pra gente que vamos mostrar mais uma imagem das piscinas agora. Olha só, e o trampolim ali. O pessoal usava muito isso, viu? Eu não tinha coragem. Meus filhos pularam muito aí. Quem gosta muito dessas piscinas, eu sei que, não sei se está fazendo atualmente, são os bombeiros, porque é um local meio fundo, as piscinas, ela é bem funda, tem também infantil, né? Então, os bombeiros, inclusive, aproveitavam para fazer os mergulhos. Aqui é alto, hein? O trampolim aqui é muito alto. Olha só. Gente, além então dessas piscinas, nós vamos mostrar também agora algumas atividades dentro do clube, não ainda futebol. Vamos mostrar então imagens que retratam essas comemorações. Lá tinha festa dos chopes, tinha formaturas da escola municipal, né? Maria Helena de Moraes Scripilite, tinha shows musicais também e tinha comemoração. Vamos mostrar agora a imagem seguinte aí, né? As famílias reunidas aí, a confraternização, comemoração do Dia das Crianças ali. Família toda presente. Essas fotos são mais recentes, né, César? Mas eu acho que o Ginásio Esporte foi uma casa para todos os eventos que tinha no Votorcel. Formatura, como você falou, com festinhas para crianças. E o Lions fez festa aí, teve os bailes com grandes cantores participando de festas aí. Aqui, Wanderlei Cardoso. Estou querendo lembrar o Martinho da Vila. Martinho da Vila. Quem mais? Você lembra, Cleusa? A Cleusa que está comigo aqui, ela vai lembrando. Mas a Martinho da Vila foi um show. Ele chegou às 4 da manhã fazer o baile, chapado, e deu um show ainda, viu? Olha só, vamos prosseguindo com as imagens, olha só, retratando agora o momento que solta as bexigas para a alegria das crianças. Criança, né? A criançada tudo pula ali, daqui a pouco sobra uma bexiga inteira, gente. Vamos prosseguindo então, dando sequência então com o nosso programa, nossa história, nossa gente, ligações e participações. Essa é, olha isso. Onde você arrumou essa foto? Peraí, vamos naquela imagem já, vamos lá, diretor. Onde você arrumou essa foto? Essa imagem é um flagrante, também dentro do clube. Gente, olha, é uma imagem histórica. Nem o Neto esperava que eu ia mostrar essa imagem. Foto. Tá o químico Arnaldo. O Arnaldo, sou Lazinho. O Lázaro Antunes de Oliveira, que virou vereador do município. Ele foi presidente da Câmara, Votorantim. Também. De fundo, o Rubens Mesadre e você lá no cantinho. O Rubens de pé e eu no cantinho. Lá onde que foi isso? Foi uma confraternização de vocês quatro fazendo um churrasquinho ali dentro do clube, não foi, Alice? Deve ser no clube ali. Porque não podia ser dentro da fábrica não, também. Não, no clube, né? Na fábrica não. Você viu? Flagrante, hein? A gente pegou essa foto aí, 1900 e bolinha, gente. Deve ser ali onde hoje eu construí a quadra de bocha depois. É, olha só. Mais participações, quem ligou pra gente, olha só. Tauane Paulino da Vila Dominguinho, abraço pra você, viu? Tauane Paulino acompanha o nosso programa. Também Mané da Sucata ligou. Alô, Mané! Morador, olha só, tradicional da Barra Funda. Ele tá dizendo aqui, abraços pro César Silva, pra você também, viu, Mané? Para o Abílio dizendo, Abílio contribuiu muito com a fábrica Votorcel, parabéns pra você. Manel é figurinha carimbada, né? O pai dele foi um craque de bola, é uma meia esquerda dos bons. Olha só, muitas homenagens também, olha só. O Gia, da Barra Funda, do Bela Montanha. O Gia é mais que suspeito, pô. Ele está dizendo aqui, estou quase chorando, relembrando os tempos em que jogávamos. O Gia jogava na Votorcel, veteranos. O Arnaldo, eu, o Chico Cavalinho, morreu há pouco tempo. O português, que você falou aí. O Gia ia jogar. Quando o árbitro era o Biruca, ele brigava com o Biruca antes do jogo começar. Ele já ia com o Biruca e brigava. Ou um ficava na quadra, os dois juntos não ficavam. Olha só, mais ligações aqui, tá chegando. Olha, tá bombando o telefone aqui, hein? Vai ter que arranjar umas duas, três telefonistas aqui, hein? Ah, deixa eu ver.
Deve ser a Resina Célia, é moradora do Parque Bela Vista. Parabéns pelo programa. Nosso obrigado. Nós agradecemos e um abraço para você, amigo. Obrigado. Legal. João Carlos Pedroso do Centro, abraços também para o César Silva e para o Abílio Neto. Obrigado, grande abraço, João Carlos Pedroso. E também o professor Jesus Rodrigues Filho, morador do Jardim Catu, está dizendo, olha só, Abílio é um grande amigo. Ficamos a infância juntos na Barra Funda. Tenho saudade quando pegávamos o bondinho para estudar em Sorocaba. Tenho por você, Abílio, uma grande consideração e estima. Que Deus o abençoe. Abraços ao César Silva e para você também, Abílio Neto. Isso é recíproco, né? Gosto muito de Jesus, um companheirão e saudosista, que ele tem a página na Gazeta e está colocando umas fotos agora que todo mundo está acompanhando, é muito, muito bacana. Ele é uma pessoa que ajuda muito e colabora muito com o esporte de Votorantim. E mais coisas, né, pai? Legal, gente. 1964, me corrija se eu estiver equivocado, você se tornou o segundo presidente da LIVOFU, que é a Liga Votorantinense de Futebol. De futebol. Muito bem, vamos mostrar imagens então que retratam esse momento da posse. Olha só, gente, da esquerda para a direita, olha, relembrando ele, Paulo Fontes, depois nós temos o Edson Veronese, o Nelo, segundo da esquerda para a direita, aí vem o Francisco Sola, a galera também aí da emancipação, uma das vozes do desmembramento de Votorantim, o Rafael Pedrico, você, Abílio Neto, tomando posse, Sidney Matos e também o diretor de árbitros, camisa, o que representou na sua vida a presidência da LIVOFU? Nós tentamos fazer, nós fundamos uma liga de futebol, que Sorocaba tinha a LIZOFU, que era a Liga Sorocabana de Futebol. Então nós fundamos aqui, o município tinha emancipado. E fizemos campeonato da cidade, tipo hoje do Argeno, mas não com tanto equipes. Era Bela Montanha, era Corintinha, era Metidé veio depois. Flamengo, Votorantim. Então a liga foi uma coisa que praticamente iniciou o futebol em si, Votorantim, da várzea. Depois tantas equipes quiseram entrar na liga, acabaram dando mais certo e a prefeitura começou, e era cara manter a liga, a prefeitura criou a CME na época, Comissão Municipal de Esportes, da qual eu fui diretor de futebol, de salão, e daí as equipes criaram e hoje tem aí várias séries, várias divisões das equipes da várzea. A liga de futebol de salão, a de futebol de campo, era a que deu o início ao Varziano e Votorantim e Sorocaba também. Sorocaba hoje a liga de futebol é parada, mas existe a liga também. Quem ligou e participou também agora no 3247-1010 é o Itamar, juntamente com a Mercedes. Moradores do Rio Acima, abraços para o César Silva e também para o Abílio e também a Madalena. Grande abraço para você, viu, Itamar, juntamente com a Mercedes. E agora chegou o momento de retratarmos a imagem, agora é 1979. Cruzeirão, gente, porque o time do Votocel, de futsal, foi campeão aí do Cruzeirão, fez história, além de ter sido também bicampeão estadual. 1979 se tornava tetracampeão, é isso, Abílio? É, acho que nós somos ainda o primeiro e único tetracampeão consecutivo, 76, 77, 78, 79. Praticamente com a mesma base, a mesma equipe. Um ou outro jogador, o Celso Mazzucato, não participou desse campeonato, mas a equipe era praticamente a mesma nos 4 anos. E se você olha o público aqui no Ginásio de Esportes, as fotos que eu tenho em casa de outros campeonatos, o ginásio era lotado para ver o Votocel. Trocava torcia contra nós, né, claro. Mas aí, nessa final, era nós contra a equipe de São Paulo, então era, a torcida dividia muito. Lembrando que você é o segundo que está em pé da esquerda para a direita. Com os braços cruzados. Isso. Robinho, Ize, João Arnaldo, Maria Aranha, Marinho, era todo mundo ali. Próxima imagem agora, a seguinte, já emenda para a seguinte, torneio de futsal Cruzeiro do Sul, 1969, nessa imagem você está agachadinho, você é o primeiro ali agachadinho da esquerda para a direita, mas nós temos ali da esquerda para a direita, olha só, está de pé ali, né? Nós temos ali o Lúcio, Joaquim, Netinho, Eliseu, Agostinho, Fico,
Enivaldo Opuda. Opuda, você está na foto aí. Está em pé. Juntamente com o Arnaldo e o Neto, 1969. Opuda está em pé ali, perto da... Eu estou baixado, ele está em pé. Ah, é? É. Tem o Agostinho Pedrico aqui, que é irmão daquele outro da Livo Fus, uhum, que virou pastor e faleceu recentemente. O Fico aqui embaixo faleceu faz uns 15, 20 dias. Mas era a equipe que também fez uma campanha boa no Cruzeirão. Voltando agora para os estúdios, para dizer que mais duas ligações, o Edson Augusto da Vila Dominguinho ligou para a gente. Abraço para você. Está dizendo, deixa-me ver aqui, o Savoia não jogou no estádio do Votocel? Pergunta. Savoia no estádio? É, porque teve, o Savoia teve, o não, time teve o não. Jogador chamado Savoia. Savoinha, ponta esquerda. Isso. Jogou futebol de campo. Sim. Jogou nos jogos do campeonato contra a equipe do Botucel. Deve ter jogado, mas eu acompanhava mais o futebol de salão. Sim, é o Edson Augusto, Vila Dominguinho e também o Ademir do Centro. Abraços para o César Silva e também para o Abílio Neto. Gente, nós já temos 55 minutos e 42 segundos finalizando já as ligações. Não dá tempo mais. Vamos finalizar porque agora a gente dobra rapidinho os papeizinhos e faremos o sorteio em questão de minutos dos dois livros Nossa História, Nossa Gente. Próxima imagem agora, gente. Olha, essa imagem aí está dizendo... É. O Pino foi herói do Votocel na conquista do Tri diante da Minercal. Isso aí foi uma manchete do jornal Cruzeiro do Sul. Que história que é essa? A hegemonia do Votocel era tão grande que o Benedito Palhato, junto com o Ivanir Corrado, trouxeram a seleção paulista e brasileira disputar o Cruzeirão. E a final foi nós em Minercal. Pra você ter uma ideia, olha como o ginásio de esporte ficava de público, sentaram dentro da quadra. Dentro da quadra, que o tempo era uma coisa impressionante. E nós ganhamos nos pênaltis. Na terceira série de pênaltis, o Bino pegou um pênalti em cada série. Ele foi o herói, mas o Izzy, que fez o gol da vitória, e o Edo jogaram muito bem na partida. Então, já que estávamos a mostrar o Bino, próxima imagem agora, o que dizer do Izzy, um dos atletas que fez história, não só no futsal Votocel, mas com certeza um dos melhores atletas que nós tivemos, pelo menos, inclusive, foi da Seleção Paulista ou não? Teve uma época que jogou na Seleção Paulista, mas jogou na Seleção Sorocabana, Piratininga, muitos jogos, mas o Izzy foi um jogador... excelente para o futebol de salão, não para o futsal. O sistema de futsal hoje é muito diferente do futebol de salão. Não vai comparar, não tem como comparar Falcão e Izzy. Não tem mais jeito de comparar os dois. Mas você tem que pensar que o Izzy foi, para mim, foi o melhor jogador de futebol de salão da época. Legal, então agora as três imagens para finalizar neste momento, para mostrar essa bonita história do futsal, Votocel, também com futebol de campo, mas hoje o foco é o futsal. Tem uns troféus bem antigos lá, né? Olha só, isso aí lá na Secretaria da Administrativa da Associação Desportiva Votocel. Bonitos troféus. Aí tem gente pensando, ah, mas são poucos troféus? Não. Vamos mostrar então agora mais imagens. A próxima agora, a penúltima imagem do programa. Olha só, tem uns troféus chiques, bonitos, grandes ali. Tem ali também uma galeria de fotos. São imagens antigas que retratam essa bonita história, né, Neto? O Votocel tem a lógica que ganhou muito mais troféus em futebol de campo do que em futebol de salão. Mas se você olhar aí, nós temos dois da Federação Paulista que foram campeão do interior, dois troféus, campeão, e os quatro do Cruzeirão, que foram os maiores conquistas do Votocel. Sim. E agora a última imagem agora para mostrar então. Olha só, não deu para mostrar todas as fotos. Tá lá, gente. Tem que ir no clube, gente. Acho que não tem nenhum clube que tenha tantos troféus como o Votocel nesse momento, né, da história. Eu acho que o Votocel não deve ter, não. Não tem. Não. Olha só, então, parabéns a todos, você ex-atleta, você torcedor, você que ajudou a fazer essa bonita história da Associação Desportiva Votocel. Então, portanto, muitos troféus. Vou aproveitar agora o sorteio, o nosso homenageado aqui, ó. Põe a mão na caixinha, eu vou agachar aqui, pode segurar a caixinha. São os dois livros Nossa História, Nossa Gente, volumes 1 e 2. Vai para quem agora? Para quem que você vai dar sorte? Pode ler para a gente o nome do ganhador ou da felizarda que vai levar os livros. Edson Augusto,
Edson Augusto, que fez a pergunta sobre o Savoinha. Savoinha. Parabéns, morador da Vila Dominguinho. Edson, não é para comparecer aqui na TV Votorantim, deixe-me ver, não é para comparecer. Nós vamos, na segunda-feira, levar os livros Nossa História, Nossa Gente, na sua casa. Legal? Vamos aproveitar, apresenta para a gente quem são os nossos convidados que estão te prestigiando, participando com a gente. Começando ali pela ponta, ali, aquela moça. Os quatro homens maiores são quatro filhos meus. Ah, é? Na ponta estão meus netos, a Ana. Quem é a Ana? Olhando ali para a câmera, a Ana. O Vinícius, mostra lá. Vai, levanta a mão. A Sabrina. A minha nora, Patrícia. E Eliana. A Cleusa, minha companheira de 50 e poucos anos. Está até emocionada. É. E os dois filhos aqui, o Beto e o Fábio. Família tudo. Quatro filhos. Que bom. Paulo Ricardo, Roberto Carlos, Carlos Alberto e Fábio Augusto. Legal, agradecer então a presença de todos vocês. Nosso muito obrigado por estarem conosco. E agora a gente vai finalizar olhando para a câmera do centro aqui. Todo mundo juntinho aqui, aproxima mais, aqui aperta mais para caber todo mundo aqui. Bom. Gente, finalizando. Neto, muito obrigado pela presença. Obrigado a você, Sérgio. Estamos aí e vamos continuar a vida. Que bom. Gente, grande abraço, finalizando com o nosso convidado Abílio Neto, nosso homenageado, junto da família, aqui no programa Nossa História, Nossa Gente.